Arena Forte Oliveira e Serviços, especialistas na construção de quadras esportivas de alta qualidade, com faixas padrão e rede de qualidade. Também oferece faixas de demarcação para beach tênis e vôlei, além de postes de vôlei e beach tênis. E mais, quadras de beach premium personalizadas. Pena Forte, tem grama pronta entrega. E também oferece cola fila tape, a pronta entrega. Grama sintética padrão esportiva, com 50 milímetros de altura, está disponível a partir de R$39,90. Então não perca tempo e entre em contato com a Pena Forte Oliveira e Serviços, agora mesmo pelos fones 91 98258 1486. Pena Forte Oliveira e Serviços. Eu quero fazer uma pergunta para você que usa Mega Hair. A sua manutenção está em dia? Você está satisfeita com o cabelo que está usando? Eu quero te convidar a conhecer o Salão Edson Rocha. Ele cuida dos meus cabelos e também de vários artistas paraenses, como a Viviane Batidão, por exemplo. O Edson trabalha com cabelos da melhor qualidade, além de muitos outros serviços para deixar o seu cabelo um luxo. Faça agora mesmo o seu orçamento e tenha um cabelo de diva. Boa tarde, amigos do Eita para Pai Dégua. Começamos mais uma edição especial. Nosso destino de hoje é Melgaço, na Ilha do Marajó, um belo município que promoveu um excelente final de verão, com atrações, desfiles e muitas outras novidades. Marcos Wagner esteve lá e vai mostrar em primeira mão para vocês. Com o apoio da Prefeitura Municipal de Melgaço, que tem a gestão do prefeito Tica Viegas, o Eita para Pai Dégua já está no ar. É isso aí, gente. Boa tarde, Pará, né? Estamos com mais uma super edição aqui da melhor programação regional e, como frisado, hoje começamos a nossa pauta em Melgaço, na Ilha do Marajó. Você tá vendo essas imagens aqui? Eu tô tipo num curral, né? Olha aqui, bois gados da raça Nelore, mas é porque nós estamos mostrando diretamente da cidade de Ipixuna do Pará, porque aqui tá acontecendo o segundo Agrofest. Mas essa matéria vem aí, porque hoje a gente vai para Melgaço, como citamos. Melgaço, na Ilha do Marajó, uma cidade com aproximadamente 28 mil habitantes, o município em si de Melgaço, tem a administração do prefeito Tica Viegas. E você vai acompanhar o final do verão. O final do verão que foi espetacular em Melgaço. Olha, teve Badalasson, Búfalo do Marajó, Jotasson, teve DJ Mary e muitas outras atrações, além dos desfiles, né, das misses e muito mais coisa que você vai ver em dois episódios. Então, estou fazendo só um breve resumo para mostrar para vocês que Melgaço, na Ilha do Marajó, proporcionou um dos melhores festivais também do final do verão. O Eita para Pai Dégua é assim, mostrando para você claramente que o melhor do estado você só tem aqui. Então, olha só, a gente já está aqui no Parque de Exposição em Ipixuna do Pará, mostrando para você diretamente para a galera aqui de Melgaço e todos os nossos telespectadores que estão na sintonia do Eita Pará Pai Dego. Então, olha só, você já deu essa descampada? Eu vou chamar Carolyn Fernanda para dar os atributos finais e virmos direto para Melgaço. Então, vem daí, Carolyn. Boa tarde, Wagner. Boa tarde, Sara. E boa tarde você que está nos assistindo em mais um Domingão Pai Dégua. Como o Wagner já falou, estamos em Ipixuna do Pará. E a partir daqui, vamos apresentar o município de Melgaço, na Ilha do Marajó. Mais um município Pai Dégua que você vai conhecer aqui nas lentes do nosso programa. O final do verão é o destaque lá em Melgaço. A gente vai agora para lá. Dá um giro. A
Acabamos de aportar em Melgaço, na Ilha do Marajó, região das matas, né? Uma cidade aconchegante onde você vai curtir aqui nos episódios do Eita para Pai d'Égua. Você vai curtir o Festival de Verão, que está muito comentado e muito badalado aqui no município. Olha, nós viemos na embarcação, o navio Rei Salomão, aproximadamente 15 horas de viagem. Um navio muito confortável, mesmo para quem vem de rede ou vem nos camarotes, é tranquilo, uma viagem super legal mesmo, onde você precisa conhecer Melgaço para expandir cada vez mais o nosso estado e, claro, a região do Marajó, né? Aqui em Melgaço fica mais ou menos 290 quilômetros da capital Belém. Uma população de estimado em 28 mil habitantes. Melgaço também dispõe de uma UBS fluvial. Nós estamos aqui na orla da cidade, daqui a pouco você vai ver nas imagens. Logo ali na frente temos a Câmara Municipal de Melgaço, mais um pouco à frente a Prefeitura, e a gente vai mostrando tudo que há de melhor nesta bela cidade da Ilha do Marajó para você que está em casa. O Eita para Pai d'Égua é assim, aquele programa que vai nos municípios e mostra a sua essência. Com apoio total da Prefeitura Municipal de Melgaço, que tem a administração do prefeito Tica Viegas, vem com a gente que Melgaço é o destaque para você. Aqui na orla da cidade você também tem, ó, a Igreja Matriz de São Miguel Arcanjo. E ao lado nós temos a Praça de São Miguel Arcanjo. Então você está fazendo um passeio por Melgaço e estamos mostrando para vocês os principais pontos que o município tem. Bora dar uma olhada aqui na estrutura da igreja e também aqui na Praça São Miguel Arcanjo. Vem com a gente, primeiro lugar no gosto popular não é à toa. Falar de Melgaço e como tudo começou. As nações indígenas Niengaíba, Mamanhaná, Chapuna, entre outras, estabeleceram contatos, povoaram e sustentaram histórias e culturas da região em meados de 1659. Depois de 20 anos de inúmeras guerras com os portugueses, viveu-se a efetivação do Tratado de Paz, intermediado pelo padre Antônio Vieira, originando a aldeia Guaricuru, cujo oráculo sagrado passou a ser São Miguel Arcanjo. A aldeia Guaricuru originou a vila São Miguel de Melgaço em 1759, em homenagem a uma freguesia existente em Portugal, batizada de Barão de Melgaço. Apesar dessa mudança administrativa, o antigo povoado, habitado maciçamente por grupos nativos, sustentaram a tradição deixada pelos religiosos nos primeiros tempos da conquista espiritual do Marajó das Florestas, em torno do culto a São Miguel, primeiro, perene e principal padroeiro dos melgacenses. Entre 1930 e 1960, Melgaço esteve sob a custódia de Breves, por um período de 2 anos. Depois disso, sofreu dolorosos e longos tempos de dominação do município de Portel, em 30 de dezembro de 1961. Moradores locais, desde a década de 1950, voltaram a povoar as terras que dão origem à cidade de Melgaço,
propícia à agricultura e criatório de gado. Articularam-se junto a agentes políticos e econômicos locais para lutar pela tão almejada emancipação política. Assim, em 1962, o município foi administrado interinamente enquanto preparava seu primeiro processo eleitoral. Hoje, Melgaço vem crescendo, deixando para trás dias difíceis. A administração do prefeito Tica Viegas deu gás ao desenvolvimento e, mesmo com todas as adversidades, já podemos ver grandes diferenças no município. Conheça Melgaço na Ilha do Marajó. Será uma experiência sensacional. O programa Itapará Pai D'Égua esteve no município e aprovou. Gente, nós estamos em mais uma praça aqui em Melgaço. Como você está vendo aqui ao fundo, ó, o palco já está sendo montado, é o palco das atrações desse final de semana magnífico que Melgaço oferecerá a seus munícipes, né? E ao povo adjacente. Muita coisa vai ter legal aí. Vai ter badalação, vai ter J-Som, DJ Mel e muita onda legal. Você vai acompanhar. Isso tudo que nós estamos mostrando a vocês é a cidade de Melgaço, na Ilha do Marajó, que está com um verão, final de verão, né? Espetacular. Se liga nas imagens porque muito mais vem aí. Aqui é Itapará Pai D'Égua. Olha, uma das curiosidades que eu venho vendo aqui em Melgaço, nesse pequeno tempo que nós estamos de gravação aqui para o Itapará Pai D'Égua, é que o município tem muitas pracinhas, né, aqui na sua orla. Nós estamos em mais uma pracinha aqui, que com certeza é um bom ponto de encontro para a galera que quer se divertir, porque aqui tem quiosques, é muito arejado, e isso nós estamos de dia, de noite deve ser show. Então é mais uma opção que o Itapará Pai D'Égua está mostrando para vocês. Quando vier Melgaço, só tem essa pracinha aqui que fica bem na orla da cidade. Continue com as imagens, porque aqui, primeiro lugar no gosto popular, não é à toa. Abrindo oficialmente essa noite do Fest Verão aqui em Melgaço. A tarde e noite começa com o desfile da garota e do garoto Verão. Você vai acompanhar os melhores momentos agora no Itapará Pai D'Égua desse super concurso. Se ligue, muita coisa ainda tem. A noite está só começando. Ainda vai ter J-Som, vai ter Badalação, Mary e muito mais. Então se liga. Fernanda Andrade! Gabriela Ferreira de Melo, aplauso! Passarela, aplausos!
Olha, a Gabriela Ferreira é a grande vencedora do concurso Miss, né? É a garota verão aqui de Melgaço. Felicidade total, uma moça muito bela, parabéns da nossa equipe. E o que é que você tem a falar, né, pra essa galera que te apoiou? Só tenho a agradecer a todos, primeiramente a Deus, né, por me proporcionar passar por esse momento. A minha família, que sempre me apoiou, o Mezenga, a Lupita, que tá no, em frente disso. E é isso. E você é de Melgaço mesmo? Sim, sou de Melgaço. Olha só, representando legal, né? Um ano de reinado, representando essa cidade maravilhosa que é Melgaço, né? Tá certo, então. Obrigado, parabéns. E o Eita para a Paideia continua aqui em Melgaço. Se liga, vem. Yeah, yeah, you want me then, but is it coming, is it go, and it will answer. Anytime I need you, let me go. Anytime I feel you, get me low. Anytime I see you, let me know. But I plan that seed, just let me grow. I'm on my knees while I'm begging, cause I don't wanna lose you. Hey, yeah. Hey, yeah. Ra-ta-ta-ta. I'm begging, begging you. So put your loving hands out, baby. What we doing, what we chasing? Why the bottom, why the basement? What we got, cause she don't embrace it. Why cause I don't wanna lose you. Ooh, yeah, yeah. I'm begging, I'm begging, begging you. So put your loving hands out, baby. Olha, o garoto verão, Mr. Verão, né? 2023 de Melgaço, é o Wellington Carlos, vai falar agora pra gente, né? Muito bacana, um desfile legal. E esse verão ser bem representado, né? Contigo sendo o grande vencedor. Muito obrigado, queria agradecer a todos. Esse daí foi o resultado do nosso trabalho, nosso esforço. E eu queria agradecer todas as pessoas que colaboraram com a gente. Em nome de Jesus. A gente foi campeão esse ano, graças a Deus, pai. Você é de Melgaço mesmo? Sim, nascido e criado em Melgaço. Tá certo. Parabéns, Wellington. E a gente continua girando aqui no Eita para a Paideia. Vem. E aí, gente? Festa de verão em Melgaço, 100%. Já estamos na noite. Quem tá abrindo essa grande festa é a Super DJ Melry. Conhecida em todo o estado e até fora do estado, né? E ela veio fazer esse show bacana que você vai acompanhar agora nos melhores momentos. Afinal de contas, o Eita para a Paideia veio para mostrar o melhor do Festa de Verão aqui de Melgaço. Bora acompanhar DJ Melry. E olha, daqui a pouco tem Badala Som, viu? O Búfalo do Marajó. Bora curtir DJ Melry? Vem! Oh,
que vai sentar, qual que vai quitar, qual que vai pedir pra eu botar. Badala Som, Búfalo do Marajó, uma das atrações do festival aqui em Melgaço, Festival de Verão. Eu tô aqui com um dos DJs que dispensa comentário. DJ Darlan do Búfalo do Marajó vai dar aquele play. Como é que tá o show hoje, Darlan? Olha, primeiramente nós queremos agradecer, né? Todos que fazem parte do Eita Para Pai Dego aqui. É um programa que valoriza as coisas boas do nosso estado. E é um dos programas que eu gosto de ver, que roda o Pará inteiro mostrando a cultura, mostrando as nossas coisas boas do nosso estado. E claro, hoje estamos aqui no Festival de Verão em Melgaço, fazendo parte desse grande evento, agradecendo a toda essa população. Estamos num pedaço de casa, com o Marajó também é um pedaço da nossa casa, Melgaço. Estamos felizes. Eu queria agradecer toda a assessoria da Prefeitura Municipal de Melgaço, nosso grande prefeito Chica Viegas, esse cara que não mede esforço para poder proporcionar o melhor do entretenimento para o povo de Melgaço. E o Festival Verão de Melgaço está maravilhoso, como vocês podem nos acompanhar aí, ó. Duas grandes estruturas, JSON e Búfalo reunidos para fazer o melhor para esse povo que eles merecem, viu? E a galera vai fazer o chifrinho. Hoje vamos fazer o chifrinho, showzaço a parte para todo mundo. Prepare-se que os melhores momentos do Festival Verão você acompanha aqui no Eita Para Pai Dego, meu irmão. Valeu, Darlan, a gente vai acompanhar o show agora com você. É Badala Som, é no Eita Para Pai Dego, vem! Show!
astral. O arrasta-povo vai contagiar essa galera. Arrasta-povo é demais. É J-Zoom. Que legal conhecer Melgaço, hein? A Ilha do Marajó, mais uma vez, mostrando o seu potencial aqui no Eita Parapaidégua. É assim, você conhece o estado sem sair de casa. Um abraço para Aleixo e Silvia, equipe de Diaconato, da Quadrangular e Eque de Canudos, da 7ª Região, e para Jô e Nil. Vem de lá de Pixuna, Marcos Wagner e Carol e Fernanda. Beleza, gente boa, você curtiu mais uma programação super especial aqui no Eita Parapaidégua, na sua Rede Gazeta Belém TV, Grão Pará, canal 14. Gente, olha só, os bois Nelores, né? Aqui em Ipixuna do Pará, segundo Agrofest, está tendo uma festa de primeira qualidade. Podemos dizer que é uma feira agropecuária de primeira qualidade, onde bota muitas aí no chinelo. E olha, gente, estou finalizando mais uma programação, né? Mandando aquele abraço a você que esteve conosco até agora. E lembrando que domingo que vem teremos a segunda parte deste super verão que aconteceu na Ilha do Marajó, na cidade de Melgaço. Então, um forte abraço a todos. Até domingo que vem. Vem daí, Carolyn Fernanda. Lembrando que você pode ver e rever essa matéria quantas vezes quiser lá no nosso canal do YouTube, que já está disponível a partir de agora. Domingo que vem você curte o segundo episódio de Melgaço na Ilha do Marajó. A gente vai ficando por aqui. Até domingo que vem. Beijo e tchau. A televisão me deixou burro demais. Pena Forte Oliveira e Serviços, especialistas na construção de quadras esportivas de alta qualidade, com faixas padrão e rede de qualidade. Também oferece faixas de demarcação para beach tênis e vôlei, além de postes de vôlei e beach tênis. E mais, quadras de beach premium personalizadas. Pena Forte, tem grama pronta entrega. E também oferece cola fila tape à pronta entrega. Grama sintética padrão esportiva com 50 milímetros de altura e está disponível a partir de R$39,90. Então não perca tempo e entre em contato com a Pena Forte Oliveira e Serviços agora mesmo pelos fones 91 98258 1486. Pena Forte Oliveira e Serviços. Atenção, empresários, prefeitos, promoters. Contrate a dupla sertaneja Rich e Michael e dê qualidade ao seu evento. Bebendo e pensando quanto tempo eu perdi ficando com você. No fundo eu sabia, mas eu não queria dar o braço a torcer. Me decidi não mais sofrer, te ignorar pra aprender. Meu coração não é brinquedo pra você. Leve esse show para a sua cidade. Hoje eu faço e chorar. Hoje eu faço e.